Olá, boa tarde, sejam todos muito bem-vindos de volta ao segundo seminário Memórias Arquivadas: As Possibilidades dos Arquivos de São Paulo para a Pesquisa em História da Educação. Gostaria de reforçar que estamos ao vivo pelo canal oficial do YouTube do Arquivo Público do Estado de São Paulo. Na descrição desse link, logo aqui abaixo, você encontra os endereços da Secretaria Municipal da Educação, parceira na realização deste evento de hoje, e também o link para que você que se inscreveu previamente para este evento possa fazer assinatura e receber o seu certificado pelo e-mail que você cadastrou. Antes de darmos início à nossa segunda mesa de hoje, eu gostaria de chamar aqui ao palco a Josi Oliveira. Ela é diretora do Núcleo de Ação Educativa aqui do Arquivo Público do Estado de São Paulo e ela gostaria de passar um recado para vocês. Josi? Já está atrás de mim, eu não tinha visto. Boa tarde a todos e a todas. É uma alegria enorme ter vocês com a gente, uma alegria mesmo. Vocês alegraram o nosso dia e nós estamos muito animados com as possíveis parcerias, então eu não quero perder a oportunidade de fazer o convite para vocês. São três convites, na verdade. Um deles é para vocês publicarem na nossa revista, o Arquivo Público do Estado tem uma revista chamada Revista do Arquivo. Nela a gente publica vários textos que discutem preservação, gestão, valorização, difusão relacionadas aos arquivos, à preservação da memória documental, ao patrimônio documental. E como a gente está aqui, né, com pessoas que estão pensando, pesquisando, olhando com esse olhar para a história da educação, a gente gostaria de disponibilizar a revista para que vocês enviem os seus artigos. A gente pode passar as informações para vocês depois e também tem na página, no site do artigo, do arquivo, as informações corretas que vocês podem acessar. O segundo convite é para que vocês visitem o arquivo, tragam suas turmas, convidem os seus colegas. A gente tem também a experiência da visita virtual. Mas a visita presencial, ela realmente é um momento único que vocês vão aproveitar agora durante a tarde. E quem está nos ouvindo também, aproveite para marcar. A gente tem todas as informações também no site. E o terceiro convite, aí um convite mais especial, eu considero um convite mais especial diante dos outros dois, que nós gostaríamos de tê-los como parceiros também na preparação das aulas de vocês. A gente tem um material, um acervo muito rico, e a gente gostaria que vocês estivessem aqui com a gente também, pensando em como vocês podem usar esses materiais em sala de aula, e como vocês podem trazer também os seus alunos para cá, para vocês poderem dar aula dentro do arquivo, que eu acho que também é uma boa oportunidade. Pensar não só no arquivo como um espaço para que vocês possam exercer o ensino, mas também pensar em materiais didáticos, pequenas exposições. A gente tem muita consciência de que o nosso acervo é um acervo riquíssimo e a gente tem muita satisfação em poder disponibilizá-los para que vocês possam também usar nos seus processos didáticos, pedagógicos, de difusão, da maneira mais criativa e mais interessante possível. Então, é um convite mesmo para vocês trabalharem com a gente. Nós estamos realmente muito animados com a presença de vocês aqui e com a imensa possibilidade de a gente multiplicar essas parcerias. Então, o convite é esse. Aproveitem bem a tarde e qualquer coisa que, se vocês já tiverem alguma coisa em mente, eu estou aqui à disposição para a gente poder conversar. Tá ok? Luri. Obrigado, Josi, diretora do Núcleo de Ação Educativa do Arquivo Público do Estado de São Paulo. Por falar no Arquivo do Estado de São Paulo, nosso site é o www.arquivoestado.sp.gov.br. Entre no nosso site, verifique a nossa agenda e também entre nas nossas redes sociais, curta, comente, compartilhe, se inscreva no nosso canal do YouTube e fique por dentro de tudo o que acontece aqui no Arquivo Público do Estado de São Paulo. Vamos então para a segunda mesa de hoje. As pesquisas acadêmicas e a importância dos arquivos e das fontes para a história da educação. Para a composição dessa mesa, as professoras Adriana Santiago Silva, Alessandra Secundo Paulino, Rivânia Calil Duarte e o professor Diego Benjamin Neves. Por favor, ao palco. Adriana Santiago Silva é graduada em Letras pela Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras de São Bernardo do Campo e Pedagogia pela Universidade Bandeirante de São Paulo. Pós-graduada em Docência do Ensino Superior e Neuropsicologia. Palavra difícil. Vamos de novo. Pós-graduada em Docência do Ensino Superior e Neuropsicologia. Acontece nos melhores telejornais.
Pós-graduada em Docência do Ensino Superior e Neuropsicopedagogia, mestra em Educação pela Universidade Federal de São Paulo, em 2017 e 2018 exerceu o cargo de gestora na Secretaria de Educação do município de São Bernardo do Campo, atuando como chefe da seção de Inclusão Educacional, membro do GEPIC, Grupo de Estudos e Pesquisas, Infância, Cultura e História. Adriana Santiago Silva, por favor. Boa tarde a todos. Estou muito feliz de estar de volta a essa casa que me acolheu tão bem. Eu acho que eu já inicio aqui com agradecimentos a toda a equipe do Arquivo Público do Estado de São Paulo. Foi aqui que eu estive para ter acesso às fontes, né, que subsidiaram a pesquisa de mestrado. E eu sempre fui muito bem atendida, e ser bem atendida em tempos normais, a gente espera, mas no meio da pandemia, né, que foi bem a época que eu estava fazendo o levantamento das fontes. Então, assim, gostaria de agradecer a equipe, porque foi um atendimento muito importante online, né, e-mails respondidos, e depois, quando a gente conseguiu vir na flexibilização, né, a gente chegando com horário, com toda a questão, né, dos protocolos sanitários, mas, mesmo assim, uma imensa boa vontade de todas as pessoas que nos atenderam, desde a portaria até quem separou a documentação. Então, para mim, é um grande privilégio estar aqui, né, poder falar um tanto da pesquisa e da contribuição, então, do arquivo. Eu intitulei hoje, né, essa breve apresentação que farei como as fontes documentais do Arquivo Público do Estado de São Paulo e a escrita da história da educação de São Bernardo. Eu coloco aqui a delimitação temporal da minha pesquisa, que foi de 1829 a 1889. Eu vou fazer tal qual... Isso acontece também com as melhores pessoas que apertam o botão e não vai, gente, mas vai, tenham fé. Mais para cá. Acho que está desligado, Adriana. Ah, é só ligar, né? Eu não sei onde ligar. Isso, só está desligado. Ah, agora foi. Foi, voltei um. Pronto. Obrigada. Então, acho que dispensam as apresentações, elas já foram feitas, né? Fazer tal qual a Magali para otimizar o tempo, nós já estamos um pouco estourados, né, com o tempo. Então, eu vou falar um tanto da minha pesquisa, mas a intenção é falar como que as fontes documentais que estão sob a guarda deste arquivo, o arquivo do Estado de São Paulo, quanto que elas foram importantes para essa pesquisa, né? O título da pesquisa é Imperioso é o dever de prendar a todo cidadão com a instrução primária. As escolas de primeiras letras de São Bernardo. Então, assim, na delimitação temporal que eu comentei, de 1830 a 1889. Entre aspas, está a fala de uma pessoa que foi extremamente importante para a instrução pública de São Paulo, né? Diogo de Mendonça Pinto. Ele foi inspetor-geral da instrução pública de São Paulo durante um longo período. E, na verdade, ele foi quem mais ficou no cargo durante o período imperial. E ele diz, né, essa fala ela é marcante, porque o que era importante? Ensinar, então, as crianças os ensinos elementares, os básicos, ler, escrever, e as questões matemáticas, aí, né, aritméticas, de ordem básica, das quatro operações. Aqui eu coloco a primeira citação, mas a sequência dela, inclusive, é que não deveria também ultrapassar isso, né, para o povo mais humilde, mais pobre, aprender as primeiras letras seria o suficiente. E aí eu quero entender essa instrução primária, quero entender essas escolas de primeiras letras, porque foram assim nomeadas, né, na verdade, por Dom Pedro, lá no período imperial. Essa lei foi criada, então, em 1827, falando que se estabeleceriam essas escolas, e eu quis entender como isso aconteceu lá em São Bernardo, né, hoje atual município de São Bernardo do Campo. A época... A gente vai dizer que São Bernardo era uma freguesia. A freguesia era o menor distrito administrativo que se tinha.
precisava ter o quê numa freguesia? Né? Um povoado e precisava ter uma igreja. A igreja foi criada em São Bernardo, em 1812. Né? Então, ela foi levada ao posto de freguesia. E nessa freguesia, então, se erigiu uma igreja. E, a partir de 1830, a primeira escola foi criada. Essa escola foi... teve como primeiro professor um padre, né? Era muito comum a questão religiosa estar ligada às questões do ensino. E aqui eu trago para vocês terem ideia, o primeiro registro iconográfico de São Bernardo foi feito por uma pessoa, né, que estava na comitiva de Charles Stuart, né, no ano de 1827. Ele era, na verdade, um inglês que estava aqui no Brasil, e aí foi feito, quem, não sei se aqui... Alguém é lá da região São Bernardense, mas hoje é uma das avenidas principais, a Avenida Marechal Deodoro. Então, é o primeiro registro iconográfico que nós vamos ter lá no ano de 1827. Esse lugar que falo, e quem provavelmente está aí nos vendo online, que são de outras regiões do Brasil, de outros estados, de outros municípios, né? É só para a gente entender um pouquinho que o que era chamado de freguesia de São Bernardo, hoje, na verdade, contempla 7 municípios. Então, era uma extensão territorial enorme, né? Então, a gente está falando de um local muito grande em questão de território, no local estratégico, porque ela fica, né? Na Serra do Mar, subindo a Serra, né, de Santos, a gente chega em São Bernardo, então era passagem, né, das pessoas que faziam aí na verdade, era uma forma, na época, né, econômica, muito importante, que era o tropeirismo, o transporte por moares, né, por mulas de mercadorias, lá do litoral até a cidade de São Paulo, se passava por São Bernardo, e, por isso, acabou tendo esse destaque e até essa elevação à freguesia. Né? Ficou muito conhecida na década de 80 pelas questões sindicais, né, pelos movimentos metalúrgicos. São Bernardo abriga empresas de grande porte, como Volkswagen, como Mercedes-Benz, e foi nessa época, inclusive, que o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva teve grande destaque, porque ele estava sempre envolvido nessas questões sindicais e por conta dessas empresas que estavam no município. Então, é quando São Bernardo tem bastante destaque, até de forma nacional. Né? Então, é desse lugar que eu falo. E agora entra, né, toda a parte do próprio arquivo, porque eu quis entender, então, como que acontecia lá no Império, como que eram as escolas de São Bernardo. Então, eu localizei aqui documentação em duas caixas específicas que eu cito, que é a 5.098 e a C7.215, onde eu localizei documentos, muitos documentos, relatórios, ofícios de professores, né? Eles mandavam para a Inspetoria Geral, né, da Instrução Pública, seus relatórios, seus pareceres, e eu trago aqui alguns exemplos de como essas fontes foram importantes para se compor, então, essa história, para se entender como foram as primeiras escolas em São Bernardo. Vejam, não existia pesquisa até então sobre esse período, né, no município. Então, ela é uma pesquisa inédita, mas, para isso... vim aqui algumas vezes, me debrucei, leitura de mais de 400 documentos para selecionar 113 para compor a pesquisa. Então, vou trazendo aqui alguns exemplos, como é esse, que é um mapa de alunos de São Bernardo, no ano de 1832. Então, é uma tabela, lógico que vocês não vão conseguir visualizar, talvez, né, muito o que está escrito. Então, contém nessa tabela nomes, matrícula, né, a data da matrícula, amor e geração, que seria o comportamento das crianças, a frequência e o aproveitamento. Vejam, esses documentos, eles não estão ainda, né, digitalizados, então foram documentos que eu fisicamente tive acesso, transcrevi todos eles para pesquisa, né? E quais foram as contribuições, por exemplo, de documentos como esse, como mapa de frequência para a pesquisa, né? Eu pude perceber que a primeira escola de São Bernardo, ela era uma escola masculina, mas também eram atendidas meninas, né? E aí eu fui descobrir por quê. Então, tinha uma legislação que dialogava, né, com esse fato, por exemplo, dos padres poderem dar aula também para as meninas, né?
Aqui também tem um dado importante de quantas crianças frequentavam a escola. Então, eu consegui, na pesquisa, fazer uma comparação com o censo imperial, quantidade de crianças que existiam em São Bernardo e quantas frequentavam a escola, né? Perceber que o comportamento era um item avaliativo importante, tanto que ele era, fazia parte, na verdade, de um documento. Esse mapa dos alunos, ele era encaminhado para a Inspetoria Geral da Instrução Pública, e era importante que se mencionasse o comportamento dos alunos, assim como o aproveitamento. Um outro exemplo que eu trago de fontes, relação de alunos, essa é do ano de 1845, que ela vai trazer aqui mais elementos, né? Como, além da matrícula e nome de alunos, quantidade, idade, filiações, naturalidade, as faltas, né, o estado que eles entravam de aprendizagem e aproveitamento, né, e conduta. Novamente, a conduta aparece. Esse documento, especificamente, que está aqui sob a guarda do arquivo, ele vai ajudando a problematizar na pesquisa as diferentes datas de matrículas. Então, a gente percebe que as crianças entravam, se matriculavam ao longo do ano. Então, a gente tinha crianças que se matriculavam em fevereiro e crianças que se matriculavam em outubro, né, do mesmo ano. E, assim, não existia outra escola, ou seja, eles não estavam estudando antes, né? Não existia outra escola em São Bernardo. As diferentes idades atendidas, esse foi um dado muito importante, né, para a pesquisa, porque a gente percebia que, na mesma turma, a gente tinha crianças com 7 anos e crianças com 12. Depois, isso, lá na segunda metade do século XIX, vai se regulamentar por lei aqui em São Paulo, em relação às idades. Mas, lá na primeira metade do século XIX, isso ainda não era regulamentado, então, diferentes faixas etárias frequentavam a escola, né? Filiação, quem que eram os pais dessas crianças, né? E aí aparece que, quando, às vezes, não aparecia muito o nome do pai, só o nome da mãe. Então, isso vão dando elementos de problematizações para compreender como que se deu o processo de escolaridade dessas crianças, né? O acompanhamento da aprendizagem e a conduta permanece como algo muito importante, né, nessa avaliação. Aqui eu trago também um mapa de alunos, né, que realizaram o exame. Os exames, eles passam a ser regulamentados por lei na segunda metade do século XIX, e, a partir dessa regulamentação, existiam mapas que tinham que ser encaminhados também para a instrução pública, né, em São Paulo. Então, o que, que era avaliado em exames, né? E aí eu tenho a relação de leitura, caligrafia, aritmética, geografia, cosmografia, gramática, análise e catecismo. Então, vejam, o que, que era importante nesses exames para que as crianças conseguissem, então, avançar para outras turmas, né? Ou começa-se, a partir daí a discussão, né, de uma escola seriada para a próxima série. Então, vejam, a partir dessas informações, que aqui está o documento, como foi dito amplamente no período da manhã, que o documento por si, ele é importante enquanto uma fonte, mas o pesquisador, ao pesquisador cabe a problematização desses dados. E aqui, quais foram as contribuições para a pesquisa, por exemplo, do mapa de alunos, né? A identificação do que era avaliado, a religião como algo importante, a criança precisava ter o conhecimento do catecismo, né? Da religião, no caso, a católica apostólica romana, para seguir, inclusive, nos estudos, né? A quantidade de alunos que realizavam os exames, porque nem todos estavam aptos a realizar os exames. Então, a gente percebe que em turmas, por exemplo, eu cheguei a pegar com turmas de 32 alunos, que apenas 8 realizavam os exames. Por quê? Só 8 poderiam realizar, né? Que estariam aptos para tanto. A localização das escolas, porque agora eu já falo de um documento de 1885, então aqui já havia sido criadas outras escolas de primeiras letras, né? Em São Bernardo. E é interessante a gente ver a diferença de avaliação das escolas masculinas e femininas. Eu trouxe aqui, eu gostaria de ler para vocês, que numa ata, né, de exame de uma escola feminina, tem a seguinte dizer da professora: quanto costuras, prendas domésticas, apresentaram todas trabalho mais ou menos perfeito. Distingue-se entre todas a aluna Claudina Pedroso pelo trabalho de crochê que apresentou. Ou seja, era avaliado, né, as prendas domésticas nas escolas femininas. E, por fim, eu vou já encerrando, né, já estamos aí. Aqui tem a ata, né? Além daquele mapa que eu mostrei, que era o mapa
dos alunos que realizaram os exames, aqui tem a ata do exame, né? E essa ata, ela é muito descritiva, ela vai falando exatamente como foi aplicado, tinha que ter testemunhas, tinha que ser pessoas na sociedade, né? Com boa fama para poder acompanhar, na verdade, todo o processo e a lisura desse processo, né? E assim também o nome das crianças que foram aptas, as notas. Então, são documentos que nos ajudam a entender como que era essa instrução pública são bernardense. O último exemplo que eu trago aqui é esse relatório de professores, e eu gostaria, eu trago, na verdade, enquanto exemplo, tá? Era um documento como esse, que estava escrito, não exatamente esse, mas eu trago a título de exemplo, que era um relatório de professores, na época que em São Bernardo houve uma epidemia, né, de varíola. Então, vejam, na época, uma doença que já existia vacina, mas, mesmo assim, muitas pessoas morreram. Né? Em São Bernardo, inclusive, tinha um cemitério, hoje localizado no atual município de Santo André, mas, na época, era tudo São Bernardo, como eu já disse, chamado Cemitério dos Bexiguentos, onde muitas pessoas... Ficou conhecido como Bexiguentos porque era o nome popular da doença, porque a varíola crescia como bexigas no corpo, né? Então, muitas pessoas morreram numa época em que já havia uma vacina para essa doença, mas a vacina não chegava a tempo. Eu gostaria de ler esse trecho, então, do professor Lindolfo de Paula, e ele escreve assim no ano de 1888. Comunico a Vossa Senhoria que a escola continua a ficar deserta de alunos por causa da epidemia da varíola, tendo já caído, com a terrível moléstia, alguns meninos. Se eu não receasse dificuldades pecuniárias por ter uma família um tanto grande, pediria uma licença ao menos por um mês, retirando, então, até melhorar o estado sanitário deste bairro. Mas, não podendo fazer, peço vênia para me dar a Vossa Senhoria que não seria desacertado esse digno conselho, pedir ao governo o fechamento dessa escola, ao menos até declinar mais a epidemia. A gente percebe algumas similitudes nesse pedido do professor e na situação que aconteceu em São Bernardo, no ano de 1888. A pesquisa, ela é extensa, ela tem mais de 200 páginas, mas a documentação, como eu falei, foram 113 documentos que estão sob a guarda desse arquivo, que possibilitaram verificar e entender como se deu esse processo educacional na freguesia de São Bernardo. Obviamente que esses documentos, eles foram lidos, problematizados, foram também, aqui eu trago um arcabouço legal de leis emitidas, né, na verdade, sancionadas pelo governo central, pela província de São Paulo, para ver o que, que dialogava, o que, que São Bernardo se adequava às leis, o que não conseguia se adequar. Então, a pesquisa foi se compondo a partir dessas fontes. Quando eu falo que é um privilégio estar aqui, é porque se não houvesse todo um trabalho, como já foi amplamente dito, desta casa, desse local, dessas pessoas, em preservar essas fontes, não seria possível, né, fazer essa pesquisa. Então, eu sou extremamente grata a esse local. Aqui eu trago uma foto de uma escola masculina em São Bernardo, já agora no século XX, é o primeiro registro fotográfico. É uma escola de meninos, né, uma escola masculina, e a gente verifica através da foto algumas questões, né, algumas crianças bem vestidas, outras descalças. Não localizei nessa fotografia qualquer criança negra. A minha pesquisa, ela se utiliza da fundamentação teórica de Jean Sharp, que é na perspectiva da história vista de baixo e do que aconteceu com essas pessoas negras, pobres, muitos índios, que habitavam nessa freguesia, e que, quando a gente olha, então, já para o século XX, elas sequer estão na foto. Se ficaram curiosos, acessem a pesquisa. Vai ser um prazer que vocês leiam. E aí, é o último slide, e eu peço a ajuda da Clarice Lispector para dizer para vocês que essa pesquisa histórica não foi uma pesquisa fácil,
de se fazer, né? Então, eu peço a ajuda da Clarice para ler aqui, né, o que ela disse, que eu me identifico. O que me proponho contar parece fácil e à mão de todos, mas a sua elaboração é muito difícil, pois tenho que tornar nítido o que está quase apagado e que mal vejo. E talvez vocês que estejam aí, pesquisadores, estudantes ou aspirantes, né, a pesquisadores, perguntem: então, por que que você fez? Foi tão difícil, né? E foi, né? Porque eu talvez, com as minhas palavras, eu não conseguisse dizer aqui da melhor forma, então eu impresso de Benjamin o pensamento. O dom de despertar no passado as centelhas da esperança é privilégio exclusivo do historiador, convencido de que também os mortos não estarão em segurança se o inimigo vencer. E esse inimigo não tem cessado de vencer. Por isso, essa pesquisa. Eu agradeço a oportunidade. Obrigada. Adriana Santiago Silva, obrigado. Próxima palestrante, Alessandra Secundo Paulino. Alessandra possui graduação em Pedagogia pela Unifesp e Mobilidade Internacional pela Faculdade de Psicologia e Ciências da Educação na Universidade do Porto. Mestre em Educação pela Universidade Federal de São Paulo. É integrante do Grupo de Estudos e Pesquisa Infância, Cultura e História, o GEPIC. Alessandra? Olá, boa tarde a todos. Gostaria de agradecer imensamente o convite pela professora Cláudia Panizzolo, do GEPIC, minha professora orientadora desde a graduação. Gostaria de agradecer também a oportunidade de apresentar minha pesquisa aqui no Arquivo do Estado de São Paulo, que é um ambiente tão importante, né, para a manutenção e a guarda da nossa história, para que possamos, de certa forma, compartilhar no presente e também no futuro. A minha apresentação hoje eu intitulei como os documentos escolares como fonte para a compreensão da trajetória educacional e profissional de Francisco Furtado Mendes Viana, 1876-1935. Então, eu gostaria de falar um pouco mais sobre as minhas fontes, quais foram as fontes que eu utilizei para a minha pesquisa, quais foram os acervos que eu utilizei, e principalmente focando na trajetória desse professor, que foi um professor que estudou na Escola Normal de São Paulo, que é um prédio que está na Praça da República, não sei se vocês conhecem, então é muito importante. Então, eu faço parte do GEPIC. O GEPIC ele está organizado em 4 linhas de pesquisas, né? A primeira, instituições voltadas às crianças e à modelação da infância. A segunda, a arte de civilizar as crianças, o estudo de impressos para a leitura na sobre a escola da infância. As escolas étnicas de São Paulo e a escolarização da infância e as múltiplas linguagens das crianças e as escolas da infância. O estudo dos currículos, propostas e práticas pedagógicas. A minha pesquisa ela está inserida na linha 2, a arte de civilizar, porque eu estudei o quê? Série graduada, que são os livros que eram voltados para a alfabetização, o ensino da leitura, ensino de leitura corrente das crianças do ensino primário. E a minha pesquisa, minha dissertação de mestrado, está intitulado Em um Mundo de Pura Manifestação dos Sentimentos. A trajetória de Francisco Viana e a representação de infância em suas obras. Então, ele fala sobre que as crianças, ela está completa em manifestar os seus sentimentos, ainda ela não tem a sua organização moral, ética, e que, por isso, durante seu processo de formação, vai passar por processos positivos e negativos, construtivos e destrutivos, e por isso essas histórias precisam aparecer nos livros de leitura para que eles possam construir aquele sentimento de construção, não de destruição do seu caráter. Então, o objetivo principal é compreender a representação de infância, o que ele concebia por criança e por infância em suas obras, e também reconstituir a sua trajetória de vida. E os objetivos específicos, né, analisar o contexto histórico do período, das obras, a trajetória de vida do autor, verificar o público leitor de destinação das obras e a representação de infância e criança. E meu trabalho ele está estruturado, além da introdução e da conclusão, em 3 capítulos, né? O primeiro trazendo a trajetória de Francisco Viana, segundo, todas as publicações que o autor fez durante a sua trajetória de vida, sejam elas conferências, palestras, livros didáticos para o ensino secundário e as suas publicações para o ensino primário.
E o terceiro capítulo, uma análise, né, sobre a representação de infância a partir da concepção teórica de Roger Chartier. Eu usei três grupos de fontes, principalmente no primeiro e no segundo capítulo. Eu utilizei esse primeiro grupo, que foram os jornais e revistas, né? Então, o meu autor, quando eu optei por analisar as suas obras, eu conhecia muito pouco sobre ele, então eu precisava saber quem foi esse professor, o que ele fez durante a sua vida, porque é muito importante trazer essa questão da trajetória, não somente as publicações. E aí eu consegui encontrar no acervo da Biblioteca Nacional Digital, na Hemeroteca Digital, uma série de jornais que me ajudou a compreender melhor esse autor, onde ele estava se posicionando socialmente. Não somente na escola, no âmbito educacional, mas também familiar, porque eles publicavam muito a questão familiar nos jornais. Então, como ele passou grande parte da sua vida em São Paulo, né, sua formação e seu primeiro período de atuação profissional em São Paulo, porém, o restante de vida, de 1911 até 1935, que foi o seu período de que ele morreu, ele esteve atuando no Rio de Janeiro, que era, na verdade, o Distrito Federal. O segundo grupo de fontes foram os livros que ele publicou. Então, é uma série graduada, ela é constituída por uma cartilha, é um livro Primeiros Passos na Leitura, Leitura Preparatória. A partir dos primeiros passos, são historietas. A cartilha é aquele Babebi Bobu, que todo mundo, né, tem, os professores conhecem. Primeiro, segundo, terceiro livro de leituras infantis são contos contando sobre a vida da criança, ações de brincadeiras, aventuras, ações positivas e negativas, construtivas e destrutivas, como o próprio autor fala. Além desses livros, a série graduada possui o quarto livro de leituras infantis, Apanhados e Fatos Históricos, só que eu não utilizei no meu corpus de análise, porque ele fala justamente de feitos históricos, de pessoas influentes que ajudaram na construção da nossa pátria. E, por isso, não traz a questão da criança, da infância. Então, eu escolhi esse corpus documental para análise do terceiro capítulo e do segundo capítulo da minha pesquisa. E o terceiro grupo foram os impressos educacionais. Então, eu utilizei os anuários de ensino do Estado de São Paulo. Eles estão disponíveis, né, digitalizados no Arquivo Público do Estado de São Paulo, o acervo em questão que nós estamos. A revista de ensino, eu localizei na seção Revistas e Impressos Pedagógicos do Repositório Institucional da Universidade Federal de Santa Catarina e também disponíveis no acervo do Centro Professorado Paulista da Unifesp, Campus Guarulhos. E a terceira revista, a escola primária. Então, a revista de ensino, ela era uma revista educacional criada por inspetores de ensino daquele período. Eles publicavam ideias de aulas, concepções de educação de criança, e além de artigos educacionais, indicações de livros e leituras. No Rio de Janeiro, depois de um tempo, eles resolveram fazer um molde também dessa revista, realizada por inspetores, porém do Rio de Janeiro. Então, Francisco Viana, ele publicou tanto na revista de ensino em São Paulo, no período que ele esteve morando aqui, quanto no Rio de Janeiro, que é a escola primária. Aqui eu tenho as fotos da capa do anuário, né? Então, me ajudou muito a identificar quais livros foram aprovados em determinados anos, o que os inspetores eles identificavam como a concepção de educação. Eles fazem esse documento, que é o anuário de 1907-1908, o começo, ele faz um resgate histórico de como que foi construída a educação do Estado de São Paulo. Então, eu acho que de todos os anuários, esse daqui, de 1907-1908, ele traz um riquíssimo retrospecto da educação de São Paulo. A segunda imagem, né, a revista de ensino da Associação Beneficente, e a terceira revista, Escola Primária. Além dessas revistas impressas educacionais e livros didáticos e jornais, eu utilizei também esse livro do autor Francisco Viana, Modernas Diretrizes do Ensino Primário. Então, ele faz uma coletânea, né, de suas conferências. Todas as conferências que ele deu durante a sua vida, ele compilou num livro para falar qual a concepção de educação, o que ele entende por criança. Isso me ajudou a entender melhor as suas publicações, as historietas que ele elaborou durante a sua vida e publicou para o ensino primário. E esse livro ele foi localizado na Biblioteca do Livro Didático da Faculdade de Educação da USP. Então, essa foto do Francisco Furtado. Essas informações em laranja foram as informações que eu fui completando durante a minha pesquisa. E essas em azul é o que eu tinha no começo dela. Então, como foi importante, né, ter acesso aos documentos, aos jornais, enfim,
corpus documental para compreender melhor a trajetória de um profissional. Não uma trajetória, de certa forma, isolada, porque não é uma biografia. Não tô, aqui na situação é uma análise não somente do professor como as suas conquistas, não, mas toda a rede de relações que ele teve para poder estar onde ele esteve. Então, por exemplo, ele nasceu em São Paulo, mas a tutela dele foi pelo tio Godofredo José Furtado. Ele foi professor da Escola Normal de São Paulo. Francisco Viana foi tutelado desde os 12 anos, porque seus pais morreram cedo. E aí, a partir daí, você percebe como o caminho do tio ajudou a ascender, de certa forma, a seguir o caminho do magistério, estudando, de certa forma, na Escola Normal de São Paulo. Eu descobri também que ele estudou na Escola Normal de São Paulo entre 1893 e 95, mas ele retornou depois para fazer um ensino complementar, que era muito comum para professores que gostariam de trabalhar em outras séries do ensino público. Ele trabalhou também como, no Ginásio de Campinas, como professor de História Natural, diretor interino do Ginásio de Campinas. Então, a posição dele no Ginásio de Campinas também foi favorecida por um certo corpus documental que eu identifiquei durante a minha pesquisa. No Rio de Janeiro, né, ele foi inspetor escolar do ensino secundário do Distrito Federal, professor de preparação para exames nas escolas normais. Então, ele publicava esses cursos nos jornais do Rio de Janeiro. Em 1934, ele foi superintendente do ensino elementar e, no ano entre 1934 e 1935, que foi seu período de morte, né, foi superintendente geral do ensino elementar e particular do Rio de Janeiro. Então, voltando nessa questão da trajetória e da biografia, Bourdieu fala que toda a trajetória social deve ser compreendida como uma maneira singular de percorrer o espaço social, onde se exprimem as disposições dos hábitos, cada deslocamento para uma nova posição, enquanto implica a exclusão de um conjunto mais ou menos vasto de posições substituíveis compatíveis, marca uma nova etapa do envelhecimento social que se poderia medir pelo número dessas alternativas decisivas, bifurcações da árvore com incontáveis galhos mortos, que representa a história de uma vida. Então, trabalhar essa questão da trajetória não como uma jornada individual que ele conseguiu porque ele teve sorte, mas sim porque ele esteve em determinado espaço social com determinadas pessoas e que isso, de certa forma, o ajudou a ascender dentro do campo da educação. Então, a minha pesquisa ela foi estruturada, né, entre a trajetória e a representação de infância. Então, eu tinha as obras, que eu consegui localizar tanto na Biblioteca do Livro Didático da USP, quanto no Centro de Referência Mário Covas, que eu vou falar um pouquinho mais sobre esse acervo, quanto os escritos que ele publicou, enfim, durante sua trajetória de vida, que são os artigos em revistas, conferências. Então, para compreender melhor essa representação de infância, eu tinha esses materiais. Porém, como eu disse, eu tive que reconstituir a sua vida, a sua trajetória de vida, né? A sua formação profissional e a sua rede de sociabilidade. E aí que entra o Centro de Referência Mário Covas, que tem um acervo maravilhoso sobre a Escola Normal, né? A Escola Caetano de Campos. Essa foto é a foto do prédio da Escola Normal, né? Ela está no anuário de 1907-1908. E o acervo histórico da Caetano de Campos, né, ela faz parte do Centro de Referência e Educação Mário Covas, o Núcleo de Memória e Acervo Histórico no MAR, que reúne uma massa documental de caráter pedagógico e administrativo e possui mais de 44 mil itens, desde a década de 1860 até o prédio, a saída da escola, né, do prédio da Praça da República, que foi em 1977. Então, nesse acervo, constituem-se, né, o acervo da Biblioteca Infantil, da Biblioteca Paulo Burru e a Biblioteca Pedagógica. No período que eu entrei em contato com o Centro de Referência Mário Covas, foi por indicação da Keila, que ela está aqui na plateia assistindo, ela me passou o e-mail do Diógenes, ela falou, ele é um super, super de prontidão, ele vai te ajudar, vai te passar todas as informações necessárias, e na época não tinha parte das obras do professor Francisco Viana. E aí eu mandei um recado, né, um e-mail para o Diógenes Nicolau, que ele é responsável pelo setor ali também, no centro de referência até hoje, e ele me respondeu prontamente, passou todas as informações, marquei um dia e fui lá, no ano de 2018, e aí tive contato com as obras do Francisco Viana, e depois, só que assim, era somente o objetivo, identificar essas obras e ir embora. Depois ele apareceu com outros materiais, poderia aparecer o Francisco Viana, já que ele estudou durante esse período, né? E logo vou mostrar para vocês quais são. Então, essa lista enorme
é a quantidade de materiais que o acervo histórico da Escola Caetano de Campos tem. Então, desde livros de registros, correspondências, peças de mobiliários, brinquedos, fotografias, plantas e projetos da construção do prédio. Então, é muita informação, muito material para fazer pesquisa sobre essa história da Escola Caetano de Campos. Esse aqui é o site, caso vocês queiram ter acesso, do acervo histórico, né, do Centro de Referência Mário Covas. E tem um acervo digital que vocês podem ter acesso, identificar alguns materiais, e outros vocês podem tentar entrar em contato por e-mail, que também tem informações nesse site. Então, o Diógenes, né, e a equipe do Centro de Referência me apresentou alguns materiais, como, por exemplo, a matrícula de Francisco Viana, no ano de 1893. Então, eu pude ver quem é que fez a assinatura da sua matrícula, qual foi o dia, e aí pude reconstituir na trajetória do autor. Além disso, o seu diploma de 1895, falando que ele passou plenamente algumas matérias, simplesmente em outras, e a lista de diplomados. Então, a partir daí, eu pude fazer identificar quais foram os indivíduos que estiveram próximo dele depois da sua formação, durante seu período de atuação profissional. Dentre eles, destaca-se o René de Oliveira Barreto. Ele é familiar do Arnaldo de Oliveira Barreto. E o Arnaldo de Oliveira Barreto, ele foi diretor do Ginásio de Campinas. Então, Francisco Viana, ele atuou, né, nessa instituição e trabalhou como diretor interino, substituindo o Arnaldo de Oliveira Barreto durante a sua vida, no ano de 1911. Aqui, depois eu descobri que ele teve outro diploma no ano de 1900, então eu descobri que ele retornou para a escola normal para fazer seu curso complementar. Então, para terminar, né, vou trazer algumas considerações finais. Então, eu trago na minha análise essa questão da regra do jogo educacional. Então, ele teve uma formação, uma atuação profissional, né? Ele ocupou cargos burocráticos, participou de eventos de caridade, ele criou uma instituição de apoio aos professores, que é o Centro Francisco Viana, conferências educacionais e cursos preparatórios que ele ofertou durante a sua vida, e publicou diversos escritos voltados ao campo qual ele disputava, dando uma certa visibilidade, não somente à sua trajetória, que ele gostaria de deixar uma marca, mas, de certa forma, também publicizar mais ainda tudo aquilo que ele criou durante a sua trajetória profissional. E a sua tutela, a tutela do Godofredo José Furtado, que foi seu tio, professor da Escola Normal de São Paulo, mais o seu outro tio, Raimundo Teixeira Mendes, que ele era um dos maiores difusores do positivismo no Rio de Janeiro, até ajudou na elaboração da frase da Bandeira do Brasil, né? Proporcionou contatos para que ele se tornasse inspetor no Rio de Janeiro, e depois pudesse ascender na educação carioca. Então, que Bourdieu fala sobre a dupla orientação dos investimentos, né? Como familiares, de certa forma, estão presentes, auxiliando nessa ascensão dentro do mesmo campo, no caso, o campo da educação. E falar sobre a formação e atuação, que também houve, né, semelhanças com as trajetórias de profissionais e seus contemporâneos, algo que eu trago também na minha pesquisa. E essa aqui foi a bibliografia dita hoje. Eu gostaria de agradecer mais uma vez a oportunidade de apresentar minha pesquisa. Muito obrigada. Obrigado, Alessandra. Próxima palestrante, Rivânia Calil Duarte. Ela é graduada em Educação pelo Centro Universitário das Faculdades Metropolitanas Unidas, mestrado e doutorado em Educação, História, Política, Sociedade pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Tem experiência na área de Educação, com ênfase em Educação Infantil e formação de professores e gestores educacionais. Diretora de Escola na Secretaria Municipal de Educação de São Paulo. Rivânia, por favor. Obrigada. Desculpe, ainda estou me recuperando aqui de uma síndrome gripal, que acho que quase todos nós não escapamos, né? Mas quero dizer que acho que eu entendo um pouco o sentimento que os colegas colocaram anteriormente, essa alegria que a gente tem
de poder comunicar uma pesquisa que a gente fez. No meu caso, as minhas duas pesquisas, né, elas contaram muito com o apoio dos profissionais lá da memória e do memorial da educação municipal. E é realmente uma coisa encantadora, porque essas fontes acabam sendo entes, nossos amigos, né? Então, a gente sabe que vibra. Eu me lembro, a Patrícia, da biblioteca, falava assim, tem um livro desses que só você gosta, né? Aqueles livros velhinhos, com aquele cheirinho de livro que foi muito manuseado, que foi muito elaborado em outras épocas e que traz tanta coisa importante para a gente compreender o presente, né? Então, acho que nós todos comungamos aqui da mesma alegria e do mesmo apego. A minha pesquisa, tanto no mestrado quanto no doutorado, é numa área da história da educação, uma área nova, uma área pouco, ainda com poucas pesquisas, que é um entrecruzamento entre arquitetura e educação. Então, que estuda os prédios escolares. A materialidade, não o ambiente, não as relações que se dão lá dentro, mas os muros, as janelas, a área externa, o número de salas. Então, o quanto a concepção arquitetônica desvela das concepções político-pedagógicas que as ensejaram. Então, realmente é uma coisa fascinante. Eu fui selecionando algumas fotos, né, porque elas todas são muito reveladoras e é muito bom de ver, né? Parece que a gente já consegue imaginar as crianças ali, porque são escolas municipais de educação infantil, na época dos parques infantis, de 3 até 6 anos, chegou a ter a educação correlata, atendia no contraturno crianças até 14 anos. Então, os primeiros parques infantis têm aqueles brinquedos grandes, vocês vão ver aqui em algumas fotos, muito semelhantes ao que vocês verão também em algumas fotos aqui dos céus, porque vocês vão entender mais para frente que o principal arquiteto, né, o Alexandre Delijacov, ele se apoia em Anísio Teixeira, Fernando de Azevedo, que eram os educadores da Escola Nova, né, e que o Fernando de Azevedo foi, inclusive, quem foi o relator do ato de criação dos parques infantis em janeiro de 1935. Então, por isso que tem muita coincidência, a concepção tem muito, é muito semelhante dos céus com os parques infantis, porque essa concepção da construção coletiva do lugar, né, de um espaço para ser compartilhado, de um espaço que não é, não vê a educação apenas aquilo que acontece num espaço restrito entre os muros da escola, mas que aproxima a comunidade e que pensa na integralidade, pensando na cultura, pensando no lazer, no esporte, que é como os parques que vocês vão ver. Aqui, no... essa... Ainda vou me organizar aqui. Essa foto é uma foto da EMEI Dom Pedro, o primeiro parque infantil do Mário de Andrade, né? Era o parque infantil do Ipiranga, hoje é EMEI Dom Pedro I, essa escola que eu sou diretora há mais de 20 anos, sou diretora dessa escola e tenho muito orgulho, um espaço maravilhoso lá no Ipiranga, bem próximo do Museu do Ipiranga. E essa frase... que é uma frase que eu adoro, costumo colocar em todas as vezes que eu tenho a possibilidade de falar sobre as minhas pesquisas, qualquer atividade humana precisa de um espaço e de um tempo determinados. Assim acontece com ensinar e o aprender com a educação. Resulta disso que a educação possui uma dimensão espacial e que também o espaço seja, junto com o tempo, um elemento básico constitutivo da atividade educativa. Esse autor, Antônio Vinalfrago, é o mesmo autor citado pelo professor Alberto, que fez a primeira conferência hoje,
ele é um estudioso da história da educação e, realmente, essa área de arquitetura e educação, os grandes teóricos e estudiosos, os principais, eles estão na Espanha, né? E aí eu fui até dar um pulinho lá e conheci a minha principal referência teórica é Antônio Vinhalfrago e Agustín Escolano. Agustín Escolano é o diretor do Centro Internacional de Cultura Escolar, e eu estive lá em 2012 e pude conhecer, vou mostrar um pedacinho para vocês aqui rapidinho, senão vai se estender muito. Mas o que me encantou também, quando eu estive lá no Centro Internacional de Cultura Escolar, eu vi a pesquisa que eles têm, o acervo que eles têm sobre a educação brasileira. Então, tinha as nossas cartilhas, inclusive algumas daqui você projetou, o Caminho Suave, Cartilha Sodré, e eles se dedicam muito, ele e o Vinhalfrago, à parte de alfabetização. Então, eles têm cartilhas de todo mundo. E eu tinha uma preocupação, até quero compartilhar isso com vocês, para vocês verem o encanto de quem se dedica ao saber, né? E quer compartilhar. Eu falei para o professor que falei assim, eu estou preocupada que eu não tenho destreza no espanhol. Ele falou, você fala em português, eu falo em espanhol, porque quando duas pessoas querem se comunicar, o menor empecilho é a língua. E a gente conversou durante 2 dias, o tempo inteiro, ele me entendendo e eu também entendendo, e foi uma experiência muito importante para o meu doutorado, esse conhecimento. Então, os estudiosos, principalmente da história da educação, precisam mesmo desse apoio, de todos esses equipamentos, de onde a gente pode fazer as pesquisas, que você encontra documentação, periódicos, lá catalogados, as fotos. Quando eu fiz a minha pesquisa de mestrado, que é muito baseada em fotos, ainda nós não tínhamos na Secretaria Municipal de Educação as fotos bem organizadas. Eu me lembro que elas ficavam algumas no meio de folhas de papel sulfite, quando você ia pegar, você tinha que tomar cuidado que caía, não tinha direito onde que era a escola, qual era o ano, qual era aquela turma que estava sendo fotografada. Então, hoje, a gente tem muitas facilidades, inclusive, porque tem mais recursos tecnológicos e tal. Mas era interessante ficar sentado e olhando, né? Porque a gente vai caminhando, né? Felizmente. Essa primeira foto do lado esquerdo, que é a vista parcial de um parque infantil, esse é um parque infantil lá perto do Ibirapuera. Ainda tem uma boa parte dessa área arborizada, mas já perdeu uma parte para um certo clube que ficou com... Eu me lembro, na época, era professora dessa escola, com mais de 21 árvores, né, foram doados para um clube privado e ficou para esse clube. Então, eu sinto uma dor no coração quando eu vejo o tamanho que era e, realmente, um lugar parecia assim um bosque mesmo. Para entender um pouquinho essas fotos, eu selecionei 3 fotos. Uma deste parque infantil, essa do meio também é uma EMEI, que era um parque infantil, mas que já na... Porque na década de 70, os parques infantis, em 1975, eles passam a ser escolas municipais de educação infantil. Aquela época da educação compensatória, em que se acreditava que a educação infantil ia resolver os problemas de repetência e evasão do ensino fundamental. Então, aumentou muito o número de escolas de educação infantil e foram criadas, e elas foram adaptadas, algumas. Então, muita área verde passou a não ter, foi diminuída, foram construídas mais salas. E esse espaço do parque infantil, que as pessoas passavam, olhavam a piscina, havia o gabinete do médico, que eles chamavam gabinete médico e gabinete dentário, né? Havia um consultório médico e o dentista. A pessoa podia fazer um exame e usar a piscina no mesmo dia. Mas aí depois foi dividida. Essa parte de quadras e piscinas ficaram
ficou para a Secretaria de Esportes, os balneários, e a Escola Municipal de Educação Infantil ficou com a parte das salas e as áreas ajardinadas, os teatros, muitas vezes, também perdeu, algumas escolas perderam a área dos teatros, foi para a Secretaria de Cultura. Essa escola que eu coloquei mostrei para vocês, essa que está aqui no meio, é uma secretaria de uma escola. Uma escola que era um parque infantil, eu tinha uma foto, mas eram muitas, não cabia aqui, muito grande, havia umas cerquinhas de madeira bem pequenininhas, e essa secretaria, hoje que ela é assim, você chega, você não entra na escola, você fica atrás dessa janelinha, e muitas e-mails ficaram assim, do pai não entrar, né? Na nossa, felizmente, o prédio, ele é um prédio central, e em volta, ele tem as salas têm uma porta para dentro e uma porta fora. Então, os pais levam as crianças e por fora entram na escola, mas levam até a sala e tiram, e não entram no prédio central, né? Então, esses parques eram todos arquitetura parecida, mas foram se transformando porque se acreditava mesmo que o fato das crianças fazerem, de ter uma antecipação da alfabetização, iria prevenir o fracasso escolar nas séries iniciais do ensino fundamental. Então, assim, subsidiar concepções para a elaboração de novos projetos arquitetônicos, intervenção nas escolas de educação infantil, que priorizassem a qualidade da pedagógica do atendimento, bem-estar, segurança dos usuários, conforto e ludicidade necessários ao desenvolvimento saudável. Então, os aspectos cognitivos, relacionais e físicos. Mas isso a gente vai vendo que, ao longo da história, tem vai tendo uma modificação. Esse, que parece um chapéuzinho aqui do lado, é um Planed. O Planed, no final da década de 70, ele é um equipamento que ele é criado, na verdade, não é um equipamento criado, ele é um programa que é criado para acomodar as crianças, uma vez que as escolas estavam em construção. Então, toda a escola de ensino fundamental, na época, a escola municipal de primeiro grau, que tinha um espaço ocioso, uma sala de aula ociosa, era aberta uma sala de Planed. Essa sala podia ter até 120 alunos, era um professor só. Eu fui professora de Planed, para vocês terem uma ideia. E quatro mães monitoras. As mães faziam um curso no departamento de planejamento, que hoje é a coordenadoria pedagógica. As mães, quando matriculavam as crianças, elas se comprometiam a apoiar a ação docente, faziam curso junto ao DEPLAN, e iam apoiar o trabalho do professor lá todos os dias. Então, era uma coisa que não era... realmente, a gente não gostaria que acontecesse, assim como também houve a criação das salas, que vocês sabem logo depois, as salas de latinha. Muitos de vocês devem saber que elas aconteceram, felizmente, não existe mais nenhuma, mas até a gestão da Marta havia ainda salas feitas, que eram um horror. Eu tenho foto na minha dissertação de mestrado e fui fotografar num dia em que chovia terrivelmente. Eu entrei na sala. Eu falava, como que essas crianças podem, essa professora, ficar... Aquele barulho, porque é como se fosse um zinco, sabe? Assim, a chuva caía. E aí, o que acontecia? Tudo era justificado para que a criança não ficasse fora, porque a criança tinha carência cultural. Vocês se lembram, né, da época da educação compensatória? Bem essa época, final da década de 70, principalmente, é muito forte isso na educação infantil municipal. Então, aí que eu... eu tenho que mudar aqui. O tema que eu trouxe para vocês, que é um pouquinho da minha pesquisa de... É muito mais a minha pesquisa de mestrado, mas um pouquinho também do doutorado, porque no doutorado
Eu vou para para 5 escolas que eram parques infantis para ver as transformações, desde que começou, né? Vou até o Edif, pego as plantas, e até o que aconteceu, né? E por que que essas que houve intervenções no prédio geralmente não foram feitas pelos arquitetos, né? Então, o que acontece, essa avaliação pós-uso não existe, o prédio ele precisa, como qualquer outro equipamento, a nossa residência não pode ser igual como quando ela foi construída, você precisa fazer adaptações. E, muitas vezes, sem o apoio, não podendo aguardar a reforma, os educadores vão fazendo intervenções que, muitas vezes, acabam interferindo na ventilação, na iluminação e até no próprio embelezamento do prédio, né? Mas aí, então, eu coloco para vocês, na revista da Escola Municipal, essa revista da Escola Municipal era uma revista que era um periódico que aconteceu até a década de 80, entre a década de 70 e 80, eu me baseei em mais de 10 dessas revistas no meu mestrado, porque elas eram muito reveladoras da política educacional e reveladoras do pensamento da gestão na época. Eu acho que isso é que diferencia o que a gente vê hoje. Hoje a gente vê que sai uma gestão, entra outra, que é de uma linha ideológica totalmente diferente, utiliza os mesmos referenciais teóricos, e aí você olha e você fala, mas de onde que é? Até a década de 80, por isso que eu parei a minha pesquisa de mestrado em 85, até lá você via, você olhava, não precisava nem ver o ano. Ah, essa aqui é a gestão tal, essa é aquela outra gestão. Você já conseguia pelo discurso, porque as pessoas se colocavam. E hoje você pode reparar nos documentos, é uma fala pequena de gestão, e aí tem os teóricos falando. E são os mesmos da outra gestão e serão os mesmos nas próximas. Então, hoje, já a gente tem que buscar outras fontes que possam nos dar as informações que a gente precisa, porque anteriormente tinha a fala das pessoas, né? E a gente conseguia ver qual a ideologia que, inclusive, interferia nos prédios. Essa duplinha aí, o prédio de 2 andares e de baixo, embaixo era o parque infantil. Parques infantis eles eram térreos, eram terrenos planos, né? Térreos. Em 81, com essa pressão da demanda, também o crescimento dos movimentos populares, pressionando para aumentar a demanda na educação, de atendimento na educação infantil, se constroem esses prédios com 2 andares. E aí, hoje nós temos até escolas... Bom, há muito tempo não temos construção de EMEIs, fora os CEUs. No CEU, sim. Mas eu sei que tem EMEIs até com 10 salas de aula e um espaço externo muito pequeno. E nos parques infantis era justamente o contrário. 2 salas que eram revezadas pelos alunos que frequentavam, e as principais atividades ocorriam na área externa. Por isso, então, era uma área muito grande, e se acreditava... Bom, também havia uma grande mortalidade infantil, isso tem sentido, né? Que era preciso muita atividade física, tal, mas isso a gente foi perdendo, e as crianças ainda precisam muito de movimento, né? E aí, do lado, tem uma planta do céu. Eu, nessa época em que foram começamos a pesquisar os terrenos e a construção dos céus, eu estava na secretaria, né, Magali também, e foi uma grande experiência na minha vida. E no meu doutorado, o único anexo que tem doutorado é uma entrevista que eu fiz com Alexandre de Jacob e os outros 4 arquitetos que foram responsáveis pelo projeto dos céus. Porque é um encanto, eles são filósofos, eles escrevem, eles falam, você pensa assim, a criança, para eles, é uma coisa assim, eles acham que tem que ter espaço para que a criança role, como um tapete. Aí eu falei, não posso cortar isso, né? E conversei, Maria Malta Campos foi minha orientadora, acho que eu fui a última orientanda dela, e ela concordou, e eles... Então, eu tenho... Como eu participei da inauguração de todos os céus da gestão da Marta Suplicy,
Eu, então, estou falando destes céus, tá? Os atuais, eu, na verdade, entrei só em um. Eu tenho realmente paixão por aqueles céus, porque eles tinham uma filosofia. Essa parte, quer ver? Essa parte redonda, que é a creche, vocês estão vendo essa azul? Ele pensou num baobá, pensou, Alexandre Delijacov pensou numa árvore que ia fazer sombra para das crianças para os seus avós na piscina. Então, assim, ela é toda pensada desse jeito, as cores. O vermelho tem a ver com o coração, o amarelo é o ovo, é o neném. Então, por isso que embaixo o prédio da creche é amarelo. Então, tudo nos céus é encantador. Dá muita vontade de ver esses céus, né? Hoje, eles estão diferentes, mas a gente tem ainda essa esperança. Já foi melhor, tem que melhorar, né? Temos que partir para a construção, porque hoje acho que a gente tá precisando é mais prédios mesmo e garantir que a gente consiga não ter a privatização da educação municipal que está sempre ali na espreita, né? Então, nos parques, né, que é essa época de 35 a 75, havia piscina, lugar para ginástica, pátios de recreio. Em todas as plantas, vocês veem os tanques de areia, chamavam tanques de vadear, todos. Tanques de vadear, tem em todos os lugares. E é o lugar que mais acalma as crianças mesmo, são aqueles tanques. E aí você vê as crianças interagindo tal, ali no parque. E essa frase do Fernando de Azevedo, os mais perfeitos exemplares da arquitetura escolar, pondo nos seus termos exatos e procurando resolver a multiplicidade de problemas de natureza higiênica e pedagógica que suscita a construção dos prédios escolares. Esse livro Cultura Brasileira, um livro grande do Fernando de Azevedo, ele fala sobre tudo e tem um capítulo só sobre as edificações escolares. No próximo, falando um pouco que eu já falei para vocês, dos Planedes, né? Essa é uma foto da revista da Escola Municipal de 1974, e essa frase da Sônia Kramer, né? A política educacional vigente nas décadas de 70 e 80 via na pré-escola uma função terapêutica para as carências culturais, porque era isso que se acreditava, que as crianças tinham carência cultural, das crianças provenientes das classes sociais dominadas. Iniciam-se no município de São Paulo vários programas para a educação infantil voltados à correção dessas deficiências ou defasagens culturais das crianças e suas famílias, que se supunha provocava o fracasso escolar. Deixa eu ver como está o meu tempo. Ai, estou estourando, né, gente? Mas eu vou acabar rapidinho. Já estourei, né? Ah, meu Deus. Mas, então, para falar um pouquinho dos céus, né, que eles são semelhantes, né, têm equipamentos de música e dança, orquestras, os primeiros, né? Tinha tudo isso mesmo, o teatro, e tinha também teatro nos parques infantis, é a mesma filosofia da escola nova, né, da educação integral. A conquista coletiva do lugar. Na realidade, toda escola deveria ser adequada à criança sob todos os aspectos, a começar pelos espaços, não só os horizontais, como verticais, e também tirando partido das peculiaridades infantis de olhar, ver, pular, fazer todas as artimanhas que uma criança faz. Essa é uma foto lá da escola, um espaço que eles chamavam de túnel. Mas, ó, eu vou passar rapidinho pelo outro... Aqui, ó. Bem rapidinho, eu já falei dos céus, né? Os brinquedos intergeracionais, tinha também nos parques. Isso aqui foi um pouco das memórias. Esse é uma comemoração, a comemoração de 75 anos da educação infantil paulistana, sempre tem uma comemoração na escola. E esse senhor, eu coloquei a primeira foto porque a colega está aqui presente e também ajudou a construção da memória e do memorial, a Silvia Paula. Então, eu coloquei a foto para ela se lembrar que ela estava presente na mesa, e a foto de frente seu Natal, que não está mais conosco, mas que foi aluno do primeiro parque infantil lá da minha escola, né?
e ali com os 80 anos. E aqui ao lado, só para dizer para vocês, esse é o Centro Internacional de Cultura Escolar, e essa fotozinho é o Agostinho Escolano e eu conversando, que vale a pena vocês darem um pulinho lá na Espanha e conhecer, tá bom? Chama Berlanga de Duero. Uma hora a gente consegue. E só para terminar, essa é uma foto que as crianças fizeram, uma das crianças fez do parque, o balanço, né? É preciso amar o espaço para descrevê-lo tão minuciosamente como se nele houvesse moléculas do mundo, para enclausurar todo o espetáculo de num desenho. Isso é Gaston Bachelard na Poética do Espaço. E uma hora a gente pode, talvez, socializar melhor os conhecimentos, mas eu estou muito feliz de poder ter sido convidada, agradeço, de ter a oportunidade de conhecer também os trabalhos dos colegas e esse encontro da academia com a escola, que eu acho que é o que pode ajudar muito a ambos, né? Muito obrigada, gente. Desculpa. Obrigado, Rivânia. Vou pedir licença para vocês que estão nos assistindo aí em casa, só para dar um recado para vocês, que estão aqui no auditório, para que a gente consiga fazer a visita mediada com vocês no horário que a gente programou. A ação educativa já está dividindo vocês em grupos, ou já dividiu, são 4 cores, preto, azul, vinho e branco. Vocês serão divididos nesses grupos para a visita mediada, tá joia? Então, eles já vão fazendo as divisões. E para a próxima palestra, Diego Benjamin Neves, que é graduado em Pedagogia pela Unifeu e em Letras pelo Centro Universitário Ítalo-Brasileiro, pós-graduado em Metodologia de Ensino Religioso pela Uniinter e Ética, Valores e Cidadania pela USP, é mestre em Educação pela Unifesp. Atua como diretor na Escola da Rede Municipal de São Paulo, professor na Universidade Zumbi dos Palmares e é integrante do Núcleo Interdisciplinar de Pesquisa em Língua e Literatura. Diego? Boa tarde a todas, a todos. Eu vou tentar ser bem sucinto, já que eu sou o último. Eu acho que vocês estão bem curiosos com a visita, né? Eu ia propor até uma reflexão um pouco mais historiográfica no começo, mas o professor Baraúsi já fez de uma forma tão brilhante que acho que a gente pode pular algumas questões, tá? E depois, quem tiver interesse, a gente pode continuar o diálogo, tá bom? Vamos lá. A minha fala vai ser sobre políticas para alfabetização no município de São Paulo, um olhar sobre as fontes do Arquivo Memória Documental, do período de 1985 a 1996. Então, acho que flerta um pouco com o tempo que a Rivânia trabalha, né? Nossa pesquisa um pouco mais no tempo presente do que o da Adriana, que falou brilhantemente aqui, e a Alessandra. Esse anexo, essa capa desse anexo, ele está na minha dissertação de mestrado, então é facilmente encontrado pela internet. Esse é um instrumento de pesquisa e eu pretendo falar brevemente, pautado nesse anexo, que é onde eu faço um inventário de fontes da memória documental que tratam especificamente sobre a alfabetização neste período que eu me proponho a estudar. A minha grande questão epistemológica é de que forma o construtivismo e a alfabetização, ele é implementado no currículo de língua portuguesa do município de São Paulo. Aí eu vou descobrir que o primeiro documento que vai tratar de construtivismo é de 1985, que é o currículo da gestão Mário Covas, e eu começo a inventariar fontes a partir daí. Um trabalho arqueológico com muitas fontes, foram 165 fontes da memória documental, que vocês vão poder dar uma olhada nesse anexo. Óbvio que a gente não consegue analisar tudo isso, mas a gente escolhe aquelas fontes que são mais emblemáticas para a pesquisa e a gente analisa na sua integralidade. E as demais fontes são fontes auxiliares, fontes para os cruzamentos das informações, enfim. Tá? Mas o principal acervo de consulta foi o acervo da memória documental. A Magali também já falou um pouco sobre como se acessa, como que é o catálogo. O catálogo hoje está na 15ª edição. Quando eu trabalhei, estava na 9ª e na 10ª. Não tinham 5.100 documentos digitalizados, era um pouco menos. Mas, ainda assim, é bastante fácil de localizar as informações.
Porque tem as sinopses, né? Tem os títulos, tem os anos, tem os códigos. E se eu puder dar um conselho para quem for se aventurar em fazer pesquisa com a memória documental, guardem bem os códigos. Por quê? Eles atendem a gente com uma alegria imensa e eles mandam os documentos digitalizados e aquilo fica no nosso computador, no nosso drive. E quando a gente faz pesquisa em história da educação, a gente olha a fonte 500 mil vezes. Então, para você localizar no seu computador, guarde bem os códigos. Fica muito mais fácil, porque vem dessa forma. Tá? Então, eu compus esse instrumento de pesquisa baseado na Belloto, que já foi aclamada aqui algumas vezes, né? Fontes para a história da alfabetização, e vocês podem ver depois com mais calma. Essa é a capa da minha dissertação de mestrado e que saiu como livro em 2022, Construtivismo e Alfabetização, Implementação e Consolidação desse Referencial Teórico na Rede Municipal de Ensino de São Paulo. Certo? Eita, eu quero correr aqui, estou tendo problema. Eu ia falar um pouquinho sobre o meu problema de pesquisa, as questões, mas eu vou deixar para vocês procurarem, lerem. Trabalhei com localização, recuperação, reunião, seleção, ordenação de fontes documentais, de acordo com a Maria do Rosário Longo Mortati. E agora eu trago para vocês uma tabela com as 165 fontes inventariadas. Óbvio que não tem os nomes vocês vão encontrar naquele anexo que eu mostrei no começo. Tá? Essa tabela eu discuto mais no meu texto de qualificação, não aparece dessa forma na minha dissertação de mestrado, mas pelo anexo vocês vão saber, tá? São 83 programas, materiais de formação de professores, 20 programas curriculares, que são as principais fontes que eu analiso para escrever uma história que está embrenhada tanto no campo do currículo como na história da alfabetização e ambas na história da alfabetização do município, na história da educação do município de São Paulo. Haja vista que um dos grandes objetivos que eu tinha era contribuir para a história da alfabetização no Brasil e olhando uma das maiores redes, que é a rede de São Paulo. Certo? São 165 fontes, materiais de formação de professores, programas e currículos, orientações didáticas, documentos técnicos. Nesses documentos técnicos vocês têm, a gente pode encontrar linhas do tempo, históricos da rede municipal, atas, relatórios de reunião. Tudo isso é muito importante para o historiador ir cruzando e confirmando ou refutando informações. Certo? Dessas 165 fontes, 15 foram escolhidas como emblemáticas. E essas 15 fontes primárias da pesquisa, elas perpassam 4 administrações públicas. Não vai dar tempo de eu detalhar as fontes para vocês. As pesquisadoras que me antecederam trouxeram algumas imagens, como eram muitas fontes, eu não queria trazer todas as imagens, mas eu vou sair daqui confiante de que vocês vão dar uma olhada na pesquisa. Todos esses materiais são materiais de formação de professores e currículos e programas da época. Tá? Então, são materiais que têm muito a dizer ainda. Eu os interroguei de uma forma, mas outros pesquisadores, a partir de outros questionamentos epistemológicos, vão interrogá-los de uma outra forma e podem chegar a conclusões diferentes daquelas que eu cheguei. Tá? Então, só para vocês terem ideia, esses documentos perpassam a gestão de Mário Covas, de 83 a 85, a gestão de Jânio Quadros, de 86 a 88, da Luísa Erundina, de 89 a 92, e eu termino com a gestão de Paulo Maluf, eu vou até 96, e isso tem uma explicação histórica, pois, no ano de 1996, o construtivismo em educação ele se torna hegemônico no currículo da Rede Municipal de Ensino de São Paulo. E, em 1997,
aliado a outras perspectivas teóricas, como o interacionismo linguístico, ele figura nos parâmetros curriculares nacionais e o construtivismo ganha essa hegemonia que vinha sendo construída desde o final da década de 80, aliás, meados da década de 80, que é quando o livro de Emília Ferreiro e Ana Teberowski é traduzido aqui no país. Tá? Bom, eu, para além da introdução e da conclusão, eu escrevi 4 capítulos baseados nessas fontes. Em todos os capítulos, eu analiso o programa curricular, que era como a gente chamava na época, e materiais de formação. Não são um ou outro. Eu analiso o programa e como é que esse programa era compartilhado com os profissionais, com os diretores, com os supervisores, com os professores. Passo alguns daqueles conceitos, daquelas instituições, inclusive programas que a Rivânia fala. Enfim. No primeiro, eu discuto um pouco a gestão do Mário Covas e como é que o construtivismo em alfabetização, algumas perspectivas teóricas do construtivismo em alfabetização na perspectiva da Emília Ferreiro e da Ana Teberowski, começam a figurar no currículo que é publicado em dezembro de 1985, quando a gente está praticamente mudando de gestão e a próxima gestão tinha por... não obrigação, mas tinha como tarefa dar continuidade ou não. A história vai dizer que tem muita disputa ideológica, né? Eu acho que é uma das contribuições que a minha pesquisa traz, é que, em termos de currículo, em termos de teorias como aporte para o ensino de língua portuguesa, nos primeiros anos de escolarização, a gente teve mais permanências do que retrocessos. Porque a gente costuma olhar a gestão do Jânio Quadros como um período sórdido da administração municipal. Inclusive, a administração que sucedeu Jânio Quadros escreve e deixa isso escrito em documento curricular dessa forma, como um grande ato na história da redemocratização aqui no nosso município. E eu não estou para dizer que não houve nenhuma atitude arbitrária, mas que, em termos curriculares, em termos de ensino de língua portuguesa, no que diz respeito às prescrições, porque a minha pesquisa não dá conta de falar das práticas, a gente tem muitos avanços. E é isso que eu vou discutir no capítulo 2. O capítulo 3, ele é um capítulo bastante à parte, porque, inclusive, a Magali... vou tentar falar isso bem rápido, disse que a gestão do Paulo Freire é um dos assuntos mais pesquisados na memória documental. E eu pesquiso, nesse capítulo 3, eu apresento os documentos que foram produzidos na gestão do Paulo Freire, não só do Paulo Freire, porque ele ficou praticamente metade da gestão, e depois com Mário Sérgio Cortella, que era seu chefe de gabinete. É verdade, é bem verdade, que a gente tem um declínio das proposições construtivistas nesse momento, e a gente tem uma ascensão das proposições interacionistas linguísticas, e isso se dá, sobretudo, por conta daquela rede de sociabilidade que, inclusive, a Alessandra discute um pouco, né? Essas pessoas que estavam em torno da esquerda e que estavam em torno do interacionismo linguístico, da psicologia soviética, são aquelas pessoas que vão fazer, às vezes, de assessores dos currículos da época. Então, a gente tem um declínio das proposições construtivistas que voltam, contudo, na administração do Paulo Maluf, obviamente que com várias mesclas, com vários ecletismos teóricos, que acho que vale a pena dar uma olhada, sobretudo quem está nessa interface da leitura, da escrita, alfabetização, história. Peço desculpas por ter que falar correndo. Aqui também ia ser uma nova discussão historiográfica, porque eu não quero que vocês pensem que a linha... que seja uma linha positivista, até porque não é, né, a linha das nossas pesquisas. Era só para entender esse movimento, mas acho que isso já foi bastante falado. Queria reiterar que, em breve, nós teremos a publicação do livro, que é fruto do primeiro seminário
vale a pena, um pouco das discussões que eu trouxe de forma aligerada, eu faço ali com a Carla, com a Mineia, e são as referências, e estou à disposição para novos convites e para novos debates. Desculpa tomar esse tempo, eu queria falar rápido para a gente conseguir fazer a visita. Muito obrigado. Benjamin, obrigado. Colaborou bastante, gente. Cortamos um pedaço da palestra dele. Vejam a pesquisa dele, por favor. Obrigado, Adriana. Obrigado, Alessandra. Obrigado, Rivânia. Obrigado ao Diego Benjamin. Se vocês estão em casa, tiverem alguma dúvida, é só enviar um e-mail para smcoped.memoriadocumental@smeprefeiturasp.gov.br. Se tiver tudo certinho, isso está aparecendo aqui embaixo na tela. E assim chegamos ao final desta transmissão do segundo seminário Memórias Arquivadas. Lembrando que na programação de junho do Arquivo do Estado de São Paulo, teremos ainda no dia 30 de junho o evento de lançamento da edição número 14 da revista do Arquivo. Confira todos os nossos eventos no nosso site. A Secretaria Municipal de Educação agradece à Universidade Federal do Estado de São Paulo e ao Arquivo Público do Estado de São Paulo pela parceria na realização deste evento. A SME, a Unifesp e o APESP agradecem a todos os aqui presentes no auditório e aos que estão online e a todas as equipes que estão envolvidas na transmissão e realização deste evento. Muito obrigado a você que nos assiste ao vivo hoje, 23 de junho de 2022, ou a você que está nos assistindo em outro momento. Até mais. Fui.